Olá pessoal, o Acontecendo Aqui hoje traz para vocês uma conversa com Karen Verbicas, que é diretora-geral, diretora executiva, CEO, presidente, dona da Fábrica de Comunicação, uma empresa que está chegando aos 20 anos, tem uma história muito bonita, nós vamos procurar transmitir para vocês um pouco dessa história. Obrigado, Karen, por ter vindo até o estúdio aqui para a gente conversar um pouquinho com a audiência do Acontecendo Aqui. Que ótimo, Jailson. Eu que agradeço aí a oportunidade. Obrigada mesmo. Bom, 20 anos de fábrica, é uma história bem bacana que a gente, muitas pessoas já conhecem. Como é que começou? Como é que era o mundo naquele momento? Como é que foi o início da fábrica? E os principais momentos desses 20 anos até chegar agora, 2020? Isso. É, o tempo passa, né? Passa para todo mundo, passou para a gente também. Eu nem acredito, mas agora, já em novembro, a gente completa 21 anos de mercado. 21 anos. Vamos chegar à maioridade. E é claro, né? Muita coisa mudou, o mundo mudou nesses 21 anos para cá. A gente brinca lá na fábrica que nós somos uma empresa old school do século passado. E somos mesmo, porque nós montamos a nossa salinha lá na Jerônimo Coelho em novembro de 98. 98. Isso. Eu e o Roger, só nós dois, na época a gente ainda não tinha nenhum funcionário, nem secretário, a gente tinha. E... você lembra do primeiro cliente de vocês? Foi a Cerâmica Aurora. Foram dois clientes que entraram assim concomitantemente. Foi a Cerâmica Aurora de Tijucas e a Academia Jump do Cobrasol. Foram os dois primeiros. Que legal. E assim, a gente tem clientes também hoje também... ainda, né? A gente mantém o nosso quadro clientes bastante antigos e isso é muito legal de ver toda essa construção que a gente fez para a marca deles, para o posicionamento deles na imprensa e tudo mais. Mas a fábrica, ela nasceu basicamente como uma assessoria de imprensa, né? Esse foi o nosso carro-chefe durante muito tempo da nossa trajetória e somos ainda requisitados bastante, principalmente, né? nesse quesito, né? Ficamos conhecidos assim. E quando a gente montou a fábrica, tanto eu quanto o Roger, a gente já tinha alguma experiência com comunicação, mas muito mais do outro lado do balcão, né? Sim. Eu em São Paulo e ele um pouco em Porto Alegre, uma boa parte aqui já no Diário Catarinense, na RBS. Uhum. Depois fizemos uma parte de comunicação de governo, ele como secretário, eu como diretora de imprensa do governo de Santa Catarina. E aí quando a gente saiu para montar a nossa microempresa, a gente não sabia nem direito como começar a fazer um trabalho de comunicação para empresas, sim, né? Foi um desafio imenso. Mas eu acho que toda a trajetória da fábrica aí nesses 21 anos, ela sempre foi marcada por desafios, né? A gente sempre se lançou a fazer coisas novas, mesmo dentro da própria comunicação corporativa, sem ter tido antes um histórico, sem alguém ter feito um curso ou ter, sabe, feito alguma preparação muito grande, né? A oportunidade aparecia e a gente abraçava e ia em cima disso. Tanto que, quando a gente começou a perceber que a comunicação era muito mais do que a gente falar só com o público e imprensa, ou seja, a gente não poderia se restringir tão somente a atender a imprensa, como a gente fez, sei lá, acho que nos primeiros 7, 8 anos da fábrica. Sim, existia aquele negócio de media training, quer dizer, preparava a pessoa para falar com jornalista. Exato, né? Só com jornalista, né? Como se fosse uma espécie à parte do planeta, né? Hoje a gente já tem uma visão muito mais integral, holística, né? Disso. Mas na época a gente se posicionava até no mercado como uma empresa que fazia ponte entre as empresas e a imprensa, né? Como se nós fôssemos a única ligação entre colunistas, editores, né? E repórteres e tudo mais, e uma empresa, né? E isso mudou muito, né? Hoje todo mundo tem acesso a qualquer pessoa da imprensa, né? Qualquer colunista tem o seu e-mail lá no alto da página, todo mundo tem o WhatsApp, todo mundo se comunica. Blogueiros. Então, assim, a diferença hoje é como você fazer a comunicação de uma forma estratégica. O acesso em si, ele já não é tão importante, sim, né? Sim. Então, assim, a gente foi passando por transformações nesses 20 anos e lá pelo 8º ano, mais ou menos, a gente recebeu um input da Klabin, que é nosso cliente até hoje, para a gente fazer comunicação interna, que era uma coisa que a gente nunca tinha feito. Tal do endomarketing. Exatamente, o endomarketing. E aí a gente
acabou participando de uma concorrência que eles fizeram com algumas agências, participaram algumas assessorias de imprensa da época e algumas agências de publicidade. A gente não tinha naquela misturava época tudo, claro. Uma empresa que realmente só fazia esse tipo de coisa. Ainda mais eu trabalhei aqui, em agência que tinha uma área de assessoria de imprensa. Isso. Publicidade, jornalismo, exato. Tudo misturado. Era um setor, né? Exato. E aí a gente acabou ganhando, porque nessa época a gente já tinha na fábrica, a gente já desenvolvia alguns produtos de comunicação para as empresas que nós atendíamos, que não eram campanhas, não eram coisas grandes, mas eram algumas news, alguns comunicados, e a gente já tinha um designer dentro da empresa, né, que era o Gilberto Rosado, que hoje já tem a empresa dele e tal. Então, assim, quando a gente entrou para essa concorrência da Klabin, a gente já foi mais ou menos preparado, a gente já sabia como fazer peças, como fazer uma abordagem, como selecionar um público, né, como criar um grande tema, um grande slogan para amarrar aquele assunto todo e tal. E a gente começou a trabalhar em endomarketing ali com os 8 anos. Sim. E com a Klabin e com outros networkings que a própria Klabin nos permitiu naquela época, a gente começou a olhar para outros públicos. Né? Que aí não era só mais a imprensa e os colaboradores, mas a gente começou a ver que a empresa se comunicava com seus fornecedores, com seus clientes, com os governos, com os órgãos ambientais, com as ONGs, com a sociedade civil organizada, com a comunidade onde ela estava inserida, com a comunidade acadêmica, e que cada público desse precisava de uma ferramenta diferente de comunicação, né? Com um você ia usar uma newsletter, com outro você ia usar um podcast, com outro você ia mandar um e-mail marketing. Relatório anual. E o mais importante disso tudo é que essa comunicação ela teria que estar alinhada. Uhum. Né? Nós teríamos que estar falando de forma diferente, com uma linguagem própria para cada público, mas com uma comunicação alinhada, com uma mensagem única, para você poder transmitir a sua comunicação de forma eficiente e dar credibilidade para a mensagem que você estava passando. E foi assim que a gente começou a ampliar os públicos. Até chegar num estágio de empresa maior na área, super demandada, até com alguns desafios exclusivos ou únicos, que só vocês tinham meios de resolver. Uhum. Esse status de empresa grande, né? Você há 4 anos, de 4 anos para cá, você teve um desafio enorme, ou vários desafios. Como é que foram esses últimos 4 anos, você, fábrica, tua empresa, né? Dá uma ideia desse desafio. Sim, sim. Como eu falei, a história toda da fábrica foi marcada por desafios, mas sem dúvida, os últimos 4 anos foram os mais pesados, né? A ausência do Roger alterou, assim, profundamente toda a nossa estrutura, né? A gente perdeu, eu posso dizer assim, nós perdemos o nosso grande líder. Mas nós conseguimos manter a nossa essência. Né? Eu acho que esse líder ele era tão bom que ele conseguiu, no tempo que ele teve, ele conseguiu transferir para a gente e construir junto conosco, né, comigo principalmente, esse DNA da fábrica. Sim, né? Sim. E formar pessoas, né, e formar a equipe. Então, assim, a gente conseguiu seguir adiante e nos renovar também, porque... Uhum. Nesses 4 anos, além da ausência do Roger, o mundo mudou, né? O mercado se transformou, o país é outro, o mundo é outro, né? Então, assim, a gente só teve condições de nos manter no mercado e nos renovar como emprego, como empresa e como fábrica de comunicação, porque a gente já tinha esse histórico e essa maturidade, né? Que veio nesses outros, né? Nessas outras décadas aí de mercado. Você falou do Roger como líder. O grande líder, o verdadeiro líder, é aquele que lidera líderes. Uhum. O líder que lidera Mebas não é um líder, né? Por isso que vocês têm o time que têm, né? A empresa que tem. Recentemente, você mudou a sede da fábrica que eu conheci, fiz aquela reportagem lá com você, com o Roger, com o time daquela época. O que, que muda, além do endereço físico, neste ano da fábrica, do 21? A mudança de sede da fábrica, assim, foi um exercício muito importante para a equipe toda, né? Eu acho que a gente estava passando por transformações grandiosas aí nos últimos anos, de reposicionamentos internos, né? De entender e apurar exatamente qual era a solução que a gente estava entregando para o cliente e o que a gente fazia bem, o que a gente deveria continuar fazendo e o que a gente deveria tirar, né? Então, assim, a mudança da sede, ela foi uma concretização física
de todas as transformações que a gente estava passando. Uhum. E foi um exercício bom de limpar a gaveta, imagina, de jogar coisas fora, né? A gente carregou alguns caminhões de... Caminhões? De caminhões, foram 4 caminhões de reciclagem de lixo. Sim. De, você imagina o que a gente não acumulou nesses 18, 19 anos, que foi quando aconteceu a mudança? Só de material, o jornalista adora guardar papel, né? E brinde e tudo mais. E era muita história guardada, a gente tinha muito espaço. Uhum. Então, assim, foi muito bom pra gente fazer também toda essa, sabe, assim... Uma disrupção. Exato. Uma disrupção. E buscar uma energia nova. Legal. Também, né? Legal. Então, a gente está hoje num espaço muito próximo de lá. A gente praticamente atravessou a rua. Uhum. Isso foi muito bom, porque a gente não mudou a vida das pessoas. Isso. As meninas continuam indo na mesma manicure, né? A gente continua estacionando o carro no mesmo lugar, indo nos mesmos restaurantes. Não mudamos o nosso ecossistema ali. Legal. Mas a gente adaptou melhor as nossas instalações. Perfeito. Né? Uhum. Não abrimos mão de algumas coisas que a gente tem desde a nossa primeira sede, que é ter uma redação grande, integrada, porque na essência todos somos jornalistas. Sim. Basicamente jornalistas, então a gente gosta mesmo daquela redação barulhenta, com todo mundo falando, trocando informação, assim como a gente gosta de uma cozinha grande também, para todo mundo comer junto e confraternizar junto. Legal. É porque, claro, né, Jailson, a gente trabalha muito. Né? A gente fica 7, 8, às vezes 9 horas dentro da empresa. A gente tem que gostar do que a gente está fazendo. Sim. A gente tem que se sentir bem. Sim. Então, assim, às vezes é meio clichê quando a gente fala que a empresa precisa ser a nossa segunda casa, a nossa segunda família. Às vezes é a primeira, porque em casa você fica muito menos tempo. Uhum. Né? É, isso aí. Então, assim, a gente procura sempre ter uma equipe muito sintonizada. Né? A gente perde muito tempo. Assim, ou ganha muito tempo fazendo sempre um processo de seleção muito apurado para poder trazer para dentro da nossa casa quem realmente a gente acredita que tem potencial e tem o perfil similar ao nosso ou que agrega ao que a gente já desenvolve. Um sarrafo igual, né? Exato. Tem que ser. Pode... Então, assim, porque eu acho que esse clima organizacional bom, ele é 80% para fazer o trabalho fluir e para você poder entregar uma solução boa de comunicação para o teu cliente. Sim. Se você não tem essa base, não vai. Não. Bom, você é uma profissional e uma empresária que cuida da capacitação do teu time. Quer dizer, você se renova, você está o tempo inteiro atenta às mudanças do mercado. A gente se encontra em vários seminários, em congressos, e está sempre buscando isso. Uma pergunta que certamente o nosso público está fazendo e eu vou passar aqui. A assessoria de imprensa ainda é uma empresa desejada? O que que os clientes hoje buscam numa empresa como a fábrica ou nos concorrentes da fábrica, assessoria de imprensa? Uhum. Ainda é uma empresa atraente para o mercado? A assessoria de imprensa, a gente não... Às vezes tem muita gente que fala, será que a assessoria de imprensa acabou? Não tem mais assessoria de imprensa? Eu digo que sim e não. Sim. Né? Eu acho que aquela assessoria de imprensa, da forma convencional, como existia antes, ela não existe mais. Distribuidora de release. Distribuidor de release não existe mais, e até porque isso é muito reflexo da condição que estão os nossos veículos de comunicação hoje. Uhum. Né? Os veículos hoje operam com muito menos estrutura, com as redações muito mais enxutas, e com seus espaços também, né? Você pega hoje um jornal impresso, ele tem muito menos conteúdo, muito menos notícia e muito menos espaço para mídia espontânea do que ele tinha há 5, 10 anos atrás. Né? Então, assim, os espaços eles estão mais restritos e, por isso, a atuação das assessorias de imprensa também ficou minimizada nesse processo. Né? Então, assim, hoje, tem espaço para assessoria de imprensa? Tem, mas se você for muito bom. Não é qualquer coisa que você emplaca hoje, não é qualquer notinha que abriu o restaurante na esquina que vai sair num colunista bom. Não é assim. Né? Então, assim, você tem que ter... Você tem que ter conteúdo, você tem que ter um bom conteúdo, você tem que saber contextualizar, você tem que fazer um relacionamento, ter um relacionamento contínuo com essa imprensa antes, né? Não é chegar só na hora do momento que você precisa dela, né? Então, assim, a assessoria de imprensa, ela existe. E eu te digo, hoje, ainda hoje, 80%, eu acho, das pessoas, das empresas que chegam à fábrica, elas chegam pelo viés da assessoria de imprensa. Uhum, uhum. Elas chegam pedindo assessoria de imprensa. E ao longo do contrato, elas vão descobrindo outras soluções e nós vamos propondo outras soluções que a gente pode desenvolver. Mas a porta de entrada acaba sendo ainda a assessoria de imprensa.
É, a gente tem hoje o desafio das redes sociais, das plataformas digitais, um novo consumidor, um novo leitor, e tem empresa que ainda não deixou de ser analógica nesse ponto de vista, né? Ainda é analógica, quando ela deveria realmente ser digital. Uhum. Então, assim, o que que você recomendaria, o que que você está fazendo, o que que você pode compartilhar em termos de disrupção e rejuvenescimento ou renovação de uma empresa nativa em assessoria de imprensa para esse desafio do inbound, do novo consumidor, das plataformas digitais? O que que é disrupção nessa tua empresa, na empresa do teu segmento? Eu vejo dois movimentos. Eu vejo as empresas que tentaram fazer essa disrupção de uma forma muito rápida, porque seria importante estar moderno, contemporâneo, atual, e aí faz de uma forma atabalhoada e muito, que não tem muito a ver, com, às vezes, com a cultura familiar daquela empresa, né? Se joga no mercado e não se dá bem. Como eu vejo outras empresas que tentam fazer um caminho mais planejado e organizado para poder usar a seu favor as tecnologias e tudo que nós temos ao nosso dispor hoje. Né? E essas, elas conseguem atingir um sucesso maior. O que eu tenho visto é que, às vezes, quando a gente fala para a empresa, né, de disrupção, de inovação, de reposicionamento, isso assusta um pouco, porque ninguém está muito preparado para mudar. Né? As pessoas tendem a resistir a grandes mudanças. Mas, quando elas fazem as mudanças, e a gente já está mais ou menos nesse nível com alguns clientes, elas já consolidaram mudanças bem feitas, a gente vê que a maior inovação que elas fazem é dar alguns passos atrás. E isso é incrível. Né? Então, assim, a gente vê que, muitas vezes, aquele house organ, né, aquele jornalzinho interno que deixou de ser impresso e que virou uma newsletter, ela está voltando a ser no papel físico, para permitir que o colaborador leve de novo ele para casa e compartilhe com a família e com os filhos o que a empresa está fazendo. A gente começa a perceber que tinham algumas ferramentas que elas eram mais eficientes no formato old school, sim, vamos dizer assim. Né? E a mesma coisa em relação a outros tipos de comunicação. A gente está substituindo, às vezes, muito a comunicação digital pelo olho no olho. E, às vezes, tem horas que a gente tem que dar uns passinhos atrás e mostrar que o olho no olho, por exemplo, uma conversa com um colunista olho no olho, ele rende muito e gera muito mais frutos e você é muito mais bem entendido do que se eu te mandasse um e-mail hoje. Sem dúvida. Né? Então, assim, eu acho que a gente já passou dessa... A empresa que não fez as transformações que ela tinha que fazer, ela já está morrendo ou já morreu. Né? Então, assim, eu acho que as empresas já fizeram, só que tem algumas que elas estão fazendo esse ajuste das mudanças, ou porque elas fizeram muito rápido, ou porque elas já consolidaram e agora elas começam a dar alguns passos atrás para poder... Eu acho que bem colocado isso do passo atrás, porque eu acompanho, eu recebo todo mundo, dia, né? E conheço todas, né? A pegada de cada um. E vejo que muitas foram muito... largaram um pouco o jornalismo e foram para o inbound, comprando tecnologia, treinando pessoal, contratando outro time para atender essa demanda que não era que foi oferecer, os clientes começaram a pedir isso. Exato. Né? E esse voltar atrás é porque cada vez mais essa tecnologia está exigindo capacidade de engajamento, está buscando a credibilidade, está buscando conteúdo proprietário e vai começar a diminuir o search para empresas que não fazem isso. Uhum. Então o trabalho da assessoria de juntar e fazer um bastantão está com os dias contados. Né? E o jornalista, que a gente vê cada dia aí sendo massacrado, redes sociais difamando a profissão de jornalista. O nosso presidente, não vou falar um palavrão aqui, mas faz todo dia um monte com nossos colegas. Está terminando a profissão de jornalista? Onde é que ele se localiza? As redações estão abrindo mão de bons jornalistas e buscando produtor de conteúdo. Esse jornalista que sabe contar história, ele tem espaço em empresas mais modernas de comunicação? Dá uma ideia desse perfil hoje. Eu acho que isso tudo que a gente está passando agora, que é lamentável, faz parte de um ciclo da história. Né? Se a gente for olhar para trás aí, a gente vai ver que o jornalista, ele sempre foi um ser odiado. Né? Ele foi sempre contestado, ele sempre foi perseguido, exilado, preso, morto. Né? Então, assim, são muitos os personagens que a gente tem ao longo da história, né, e que mostram isso. Em alguns momentos da história, né, mais
pesado, em outros momentos nem tanto, mas a gente tem ciclos que a gente vai vivendo. E agora a gente está num ciclo bastante ruim, né? Com uma campanha difamatória muito aberta contra a profissão do jornalista, quando, na verdade, as pessoas nem sabem o que é exatamente ser jornalista, né? Eles acham que o jornalista é o repórter que está na redação. E que esse também merece toda a nossa valorização, né? Você imagina se a gente não tivesse pessoas apurando os fatos do dia e trazendo à tona o que acontece. E muitas vezes, quando a realidade é ruim, a culpa é de quem? Do jornalista, né? A culpa não é de quem está provocando aquela realidade ruim, mas é de quem noticiou a realidade. Então, assim, tem toda essa confusão, mas eu acho que hoje o jornalista, ele tá conquistando vários outros espaços, que não é só como repórter, como editor, trabalhando num veículo de comunicação, né? O jornalista, acima de tudo, ele é um grande curador da informação. Ele sabe discernir o que é importante do que não é. Ele tem um senso crítico muito apurado. E ele sabe elaborar muito bem um conteúdo, né? Então, assim, eu acho que a gente vê hoje nas equipes multidisciplinares, nas empresas, nos projetos, como tem jornalista atuando. E é difícil você não ter um jornalista ou relações públicas, alguém ligado à comunicação, nos grandes projetos, né? É fundamental, assim como você tem o jurídico, como você tem o financeiro, como você tem o engenheiro que vai... Se você tem alguém da comunicação ali. E hoje, muito mais de forma estratégica, né? Sentando na mesa da diretoria, conduzindo reuniões de gerenciamento de crise. Então, eu acho que, assim, a gente tem outros espaços a serem ocupados para, enquanto nós estamos nessa situação aí muito ruim e difamatória no país. Pois é. Porque, realmente, eu acho que o exercício do bom jornalismo, ele tá bastante ameaçado, né? Comunicação é tudo, é uma ferramenta super importante dentro dos princípios do marketing, mas ainda tem muita empresa e até governos de todos os tamanhos que você possa imaginar derrapando feio nas retas, né? Como é que você vê essa transformação nas empresas? Quer dizer, elas estão procurando vender, estão procurando negócio e não estão se preocupando com construção de valores, com o uso da comunicação para essa revolução, né, ou essa transformação que o mundo está exigindo das empresas. O que você acha que pode ser um caminho? Eu acho que, assim, é claro, a gente não pode generalizar, mas empresas e governos, em geral, se comunicam muito mal, né? E por que se comunicam mal? Primeiro, porque não dão importância à comunicação como uma ferramenta importante, não só para vender os seus produtos ou oferecer os seus serviços, mas principalmente para valorizar a sua marca, né, e fazer o seu posicionamento no mercado. Então, assim, nós ainda não damos essa importância para a comunicação, né? Não delegamos à comunicação essa necessidade. E, em segundo lugar, porque a gente não planeja, né? Quando uma empresa ou um governo precisa fazer algum comunicado importante, é de última hora, é apagar incêndio. É apagar incêndio, fala de qualquer jeito, né? Não define as mensagens-chave, não vê para que público que está falando, não avalia as consequências daquilo que está falando, não estuda o formato, como é que aquela mensagem vai ser passada, né? É claro que a gente tem casos extremos, né, de amadorismo, como é o caso do atual governo federal, né? Mas nós temos também pequenos tropeços no dia a dia que muitas empresas cometem e que ali somadas dão uma diferença muito grande, né? Mostra, quer dizer, acumula uma falta de credibilidade no mercado, porque cada hora fala de um jeito, cada hora comunica ou se posiciona de uma forma diferente e você não consegue passar uma comunicação alinhada. Então, o que falta é isso, é planejamento e colocar na mão de quem sabe fazer. Não adianta delegar, sabe, para a secretária, ela pode ser uma ótima pessoa, mas por que ela tem que falar com o colunista e com o editor? Por que o engenheiro mesmo pode escrever ali a matériazinha do jornal interno? Por que o outro não? Né? Vamos colocar isso, quem sabe fazer. Personalidade, exatamente, né? Exatamente. E os veículos de comunicação, como é que você que usa bastante o contato, né? Qual é a postura deles hoje com essa coisa de vender inbound que a gente está vendo aí, né? Sempre buscando marketing, vender.
Há uma divisão do jornalismo, do comercial? Mercados regionais sempre sofrem um pouco mais de pressão? Você usa também veículos nacionais? Tem essa mistura? Tem essa separação? Dá uma ideia das diferenças hoje. É, a gente começou aí há uns 3 anos, mais ou menos, a viver o fantasma do branded content, né? Então, aquele espaço que parece ser uma notícia, mas não é. É o antigo publi editorial, né? Então, assim, isso assustou muito as assessorias de imprensa, porque eles iniciaram, a maioria dos veículos, né, até os grandes, os nacionais, eles iniciaram de uma forma bastante agressiva, do tipo, não vamos divulgar o produto ou serviço do seu cliente se não for branded content, né? Só que acabou. Tá? É uma misturança estranha, né? Exatamente. Eu concordo que se você tem uma notícia que é extremamente comercial, né? A TIM vai lançar um novo ringtone no festival não sei o quê. Gente, isso é uma questão comercial, né? Eu acho que não tem... O veículo de comunicação não tem obrigação de fazer uma matéria como aquela. Agora, quando você está lançando uma CG, notícia... O CG, né? Vai revolucionar tudo. Exato. Quando você está lançando uma notícia como o CG, que é de interesse público, que vai mexer com a vida de todo mundo... Isso não é comercial. Então, não é porque tem o nome ali TIM, e a TIM nem é meu cliente, não é porque tem ali o nome TIM que você vai jogar isso para branded content. Não, tem um interesse público maior, né? Uhum. Então, assim, eu acho que hoje as coisas estão convivendo de forma bem mais harmônica. A gente consegue discernir. Eu tenho clientes que têm uma pegada comercial muito maior. Uhum. Por exemplo, o Boticário. Né? O Boticário é cliente da fábrica já há uns 8, 10 anos. Mas a gente sabe exatamente como posicionar a marca quando ela é comercial. Então, assim, o que a gente vai trabalhar com influenciadores digitais, o que a gente vai trabalhar de forma jornalística e o que a gente vai operar comercialmente, né? Então, assim, tem que ter essa visão para a gente não tropeçar. E aí fica bom para todo mundo. Fica bom para as agências, fica bom para as assessorias de imprensa e fica bom para os veículos de comunicação. Muito bom. Falamos bastante sobre anunciante, veículo, agência, concorrência, marcas e tal. Agora, para encerrar a nossa conversa, eu queria que você desse um recado para quem está estudando jornalismo. Tem que se preparar como, para o quê? Profissão do futuro? Olha, eu acho que assim, ó, quem está estudando jornalismo, saiba que essa é a primeira faculdade da sua vida e nem de longe será a última, né? Se não for faculdade, mas enfim, de outros cursos. Hoje, eu acho que para qualquer profissão, eu digo isso para os meus filhos, né, que são da área de tecnologia, de engenharia, não tem ninguém em comunicação lá em casa, você não pode parar de estudar nunca, né? Então, assim, a educação continuada é o que vai te manter no mercado, né? O que vai te manter vivo e preparado, né? O jornalismo não tem uma regra, o que o cara tem que estudar e o que ele tem que fazer. Depende o que, porque assim é uma profissão que ela tem um leque tão grande de abrangência. E né? Cada vez mais. Eu vejo hoje, como eu já tinha comentado com você aqui antes, eu vejo hoje jornalistas atuando em tantos projetos completamente diferentes. Então, é claro, você pode tanto ter que se especializar em biomedicina nuclear egípcia, né? Como você pode ir para o inbound, para, né, para outras coisas digitais e oferecer. Então, assim, é uma gama muito grande. Eu acho que o importante é não pare de ver, não pare de estudar, não pare de circular, não pare de conversar com as pessoas. Não é só fazer curso também, isso é outro erro também. Tem muita gente que pega o diploma e então depois fica fazendo curso à distância e fica na frente daquele computador horas e horas e horas e se acha o maior especialista do mundo. Não, isso não dá... Eu acho que falta é criatividade, né? E isso é o desafio que a tecnologia está trazendo para todo ser humano, criatividade. Então, estudar jornalismo é bacana, mas fazer o curso duro que vai te engessando, não. E buscar sempre ambientes criativos para você poder dar uma resposta para o desafio. E sair da tela, sair da tela do celular, sair da tela do computador, encontrar pessoas, ir a congressos, ir a eventos, visitar agências, trocar informação. Atravessar ponte para outra cidade. Exatamente. Né? Isso engrandece muito, né? A gente aprende muito com isso tudo. Esse é o recado que eu deixo e é o que eu digo lá para quem trabalha na fábrica. Muito bom, Karen. Obrigadíssimo aí pelo teu tempo, pela mensagem, por tudo, pessoal. Eu que agradeço. Karen, fábrica, 21 anos. Beijo para vocês e até a próxima. Obrigado, Karen. Obrigada.